consigo ver hoje quem eu posso ser. Foi a tua mão que se estendeu quando não pude alcançar. O que passou é tão presente há mais de 2000 anos. Foi a prova desse amor ardente, teu sangue que me
sacrifício que rompeu o princípio do tempo, da hora, rompeu tudo, eu sei. Oh, não há tempo, Deus, toda hora é hora, todo dia é dia, eu sei. Oh, não há tempo, Deus, toda hora é hora, todo dia é dia. Em todo tempo, como há 2000 anos atrás, pagou o preço. Oh, oh, oh. Feche os seus olhos, escute. Nada é tão longe para Deus, nada é tão distante. Talvez você diz: quanto tempo, Deus, vou suportar a dor? Talvez você disse pela tua casa, tua vida: quanto tempo, Deus, vou suportar? Deus, eu sei. Quanto tempo vou suportar tudo isso? Mas eu te digo nesse dia: a prova desse amor ardente rompeu a barreira de mais de 2000 anos atrás. Eu disse: a prova desse amor ardente rompeu esses mais de 2000 anos. Você pode dar um glória a Deus por isso, pela graça e pela misericórdia dele, que rompe o tempo, que rompe as estações, que rompe todo momento da vida. Ele é maior, ele é maior, e por isso nós adoramos, sobretudo adoramos, exaltamos sobretudo. Erga suas mãos a ele. Nós te pedimos, Deus, vem nos envolver.